Você falhou de novo, Kamsit. Não pude fazer nada, General. Camus está morto. E você logo vai juntar-se a ele. Pode ao menos entregar meu exército que prometeu? A passagem para o mundo inferior logo se abrirá. E você sabe que criaturas habitam por lá. Estão viajando pela costa agora? Logo estarão aqui? Irei ao encontro deles para fazê-los viajar mais rápido. O que devo fazer? Mantenha os homens cavando. Se atingirem o mundo inferior, reze a Poseidon para que o proteja até que eu volte. Os batedores avistaram Amanra e Cairon. Os pedaços de Osíris estão com eles. E quanto a Arcantus? Nem sinal. Está tarde. Precisamos começar a esperar que Arcantus chegue a tempo. Envie o sinal. Este é o sinal. Era o que estávamos esperando. Precisamos trazer os pedaços de Osíris para perto da pirâmide. Somente assim renascerá. Inito. You I air e you refer tayo. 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 You I air Gereg. Tayo. Greg. Tayo. Gereg. U E R. Taiyu. Ak. Taiyu. Greg. Ak. Gereg. Taiyu. Nayen Deshret. In which? Hro Iatawit, Hro Iatawit. Inito. Hro Iatawit, Greg. Baya. In which? Taiyu. Greg. U I air. In which? In wedge. Greg, Hro Iatawit. Inito, Baya. Greg, you refer. Gereg. Ak. Etimos. Anwich. Tayo. Yao. Skid Amdict. Enito. Gereg, Bea. Hro in Yawet. Greek. Enito. And I refer. U I R Tayo Gereg Irefer
Greek. And which? Tayo. Tayo. In which? Gerek. Greek. Gereg. Ine gereg. Ia atiu. Taiu. Enito, are you refer? Prostagma? Etimus. Isvoli. Etimus. Isvoli. Gereg. Tai Yu. At you. Προσεχέ. Έτοιμος. Εισβολή. Gereg. Etimus. In wedge. In a jerry air. Ia at you. In wedge at you. Skipan? Já. Gereg. Hak. U e air. Hak. Hak. At you. Tai Yu. At you. Into you. In with. Prostagma. Gereg. Gereg. Ia at you. At you. Ah. Ah. Ah.
Proseje. Proseje. Batido. Proseje. Izvoli. Gary. Prostagma. Etimus. Kalon. Arcanto chegou com o último pedaço de Osiris. Empurre! Precisamos chegar à pirâmide! Prostagma. In wedge, ro en yawet, yo y er. In edge, erect. En Yahweh. Into you. U E R. At you. Etomos. Ne. Etomos. Mal está. Esto. Esto. Isboli. Leger. Carlos. Ne. Ne. Volume. O pedaço está em posição. Todos os pedaços estão aqui. Por que nada acontece? Leva tempo. Faça com que leve menos tempo. Que bom que estão todos aqui. Chegaram na hora certa. Me alegra que tenham trazido os pedaços de Osiris. Estão vendo agora? Nada acontece. Seu deus está morto. O quê? Não! Estou de volta ao mundo terreno.
e dele tomo posse. Gargarenses ainda respira! Vamos! Há outro portão, ao norte. É para lá que estão indo. Sim, minha casa. Acho um navio, Amanha.